Sejam bem-vindos a mais um vídeo e hoje, galera, eu não sei qual é o título desse vídeo. De novo. Meu pai e minha mãe conversando sobre não sei quem. Fofoqueiro. Gente, já volto, peraí. Eu não vou aguentar. Então, isso aí não precisa pagar, não. Essa luta está muito difícil para mim. Esse momento difícil, eu não tenho forças para Adivinha. suportar. Deus não vou te entregar o recado. Deus não vou te E o entregar o próprio recado. Deus não vou te entregar o recado. E também orar por você nessa noite. Eu estou com a Bíblia aberta aqui no Salmo 103. Ó, galera, ó. E sabe o que Deus diz aqui nesse salmo, nesse versículo? Pois Ele conhece a nossa estrutura e sabe pois Ele conhece, aleluia, a nossa estrutura e Ele sabe que nós somos bons. Prenda o que eu vou te falar aqui agora. Eu vi. Deus nunca vai permitir que você passe uma luta. Deus nunca irá permitir que você passe uma guerra maior do que as tuas forças. Se você está passando uma luta, uma guerra, por mais que para você pareça ser assim algo, sabe, uma luta muito grande, um momento difícil, muito grande, mas saiba, Deus, Ele nunca vai permitir que você passe um momento difícil que você não possa suportar. Ele disse, pois Ele conhece a nossa vida, sabe até onde nós aguentamos. Toda luta, todo momento difícil, existe um propósito para É o toda carro. lágrima. Minha mãe tá Existe orando. um propósito para toda lágrima. Deus nunca vai permitir que você passe uma luta. Aqui é o fundo. Algo muito maior do que aquilo que você Olha, aqui é o fundo. Aqui é o fundo. consegue, que você não tem força, Vontade de que você comprar não vai uma banana no suportar, Scott. que você não vai conseguir parar. Pergunte a Deus, Senhor, o que é que o Senhor quer? Qual o propósito do Senhor para esse momento que eu estou passando? Eis-me aqui. E quando esse momento difícil Aquilo passar, é do meu eu limite. tenha um testemunho para que eu tenha uma história de superação para contar e para glorificar o teu nome. Banana. Deus conhece a sua estrutura. Deus sabe até onde vai a tua força. A Bíblia diz, Deus pergunta ao inimigo, você tem visto meu servo Jó? Tem me buscado, é um homem íntegro que me busca, temente a mim. Então o inimigo disse para Deus, claro, o Senhor cercou a Jó com uma seca, um muro de fogo. O Senhor abençoou, o Senhor cercou a Jó e a família com um muro de fogo. Eles estão altamente protegidos. As obras das mãos de Jó, o Senhor abençoa. E os bens de Jó se multiplicam na terra. Agora deixa eu tocar no que ele tem, para o Senhor ver se ele não blasfema na tua face. E por Deus conhecer a estrutura de Jó, agora você está entendendo? Por Deus conhecer a estrutura de Jó. Se Deus disse que Jó não ia se tornar, Deus nunca ia permitir que Jó passasse por tudo aquilo que ele passou. Mas por Deus conhecer a estrutura de Jó, até onde iria a força de Jó, Deus disse, pode tocar, mas eu não te permito que você toque na vida dele. Mas o que pertence a ele, você pode tocar. E o inimigo, ele tocou em tudo que pertencia a Jó. E todos achavam que Jó não ia suportar, mas quem conhecia Deus, quem conhecia Jó era Deus. Quem conhecia Jó por dentro, a estrutura de Jó e a força que Jó tinha dentro dele, quem conhecia era Deus. E você vê que a Bíblia diz, em nenhum momento pecou Jó contra Deus, em nenhum momento blasfemou Jó contra Deus. E quando terminou a prova, a tribulação, a Bíblia diz, e Deus
banana. Deus conhece a tua estrutura, meu querido. Você é mais forte do que você pensa. E aí alguém diz, eu não vou suportar esse problema sem Minha mãe tá orando. pessoa que eu amo foi embora, meu Dá um marido foi corte embora, aqui no minha vídeo, eu esposa foi volto. embora. Voltei, galera. Pedi um negócio pra minha mãe e falou que não deu. Te ama, né? Mais alto que outros. Não água parada, mas águas revoltas. Quando você dorme, você sonha com águas revoltas. É Deus dizendo para você: está vindo aí, o inimigo está tentando trazer um tempo de tribulação. Mas eu vejo o Senhor acalmando essas águas revoltas. Eu vejo o Senhor acalmando essas águas revoltas. Eu vejo o Senhor trazendo um tempo de paz para a tua vida. Você que está aqui agora, ouvindo essa palavra, esse direcionamento. Porque se não fosse para você, você não estaria aqui agora. Você entende o que eu estou falando? O Senhor manda entregar essa palavra para você. Conheço a sua estrutura. E eu sei até onde você pode suportar. Confia. Porque eu não vou permitir que você passe uma luta, um momento difícil maior do que as suas forças. Depois, quando tudo isso passar, eu vou te devolver o dobro daquilo que você perdeu, daquilo que foi tirado da tua vida, daquilo que o inimigo tirou da tua vida. Eu, o Senhor, te darei o dobro. Você crê? Levante a mão e diga eu como posso. Diga eu creio em nome do Senhor Jesus. A palavra para você é restituição. Tudo que foi tirado, o Senhor te dará em dobro. Ele irá restituir a tua vida. Você crê ou você é mais forte. Obrigado. Quando você está achando que você não vai suportar, que você não vai conseguir, Deus vai dizer, Galera, pra quem tá precisando, você é tão forte que a luta que você está passando é proporcional à sua força. ó, galera, pra quem tá precisando de gasolina, Você terá um grande testemunho. Eu quero orar por você. eu não sei qual que é. É 20 19 número. Esse mês de setembro é o mês da família. Esse mês é o mês da tua família que não está aqui ainda. Ainda que eles não estejam orando, Deus vai fazer uma obra do Espírito Santo. E vai tocar no coração deles para orar para o Espírito Santo. Mas você já escreveu a sua família. Galera, já A volto. sua parte é só essa. Você não pode obrigar Deixa eu dar um corte aqui. a sua vida. Cheguei pegando meu celular. Escreva essa sua vida. Hoje à noite ainda, faça isso. Você vai colocar a sua família na água. Você irá colocar a tua família na água. Eu nem tenho meu. O seu profeta está falando. Nós temos que ser sábios. Não precisamos esperar chegar um momento difícil para nós unirmos a nossa família em oração. Vai rápido. Subway Surfers. É Subway Surfers. Bora jogar. Priorize a tua família. E antes de eu orar, eu quero mandar um abraço, um beijo e uma bênção para mais 5 cidades onde nós temos ovelhas. Cada dia e cada oração eu vou mandar um beijo e uma bênção para cada cidade onde nós temos ovelhas. E a cidade dessa noite, primeiro, é a cidade de Teresina. Um beijo para a cidade de Teresina e uma bênção. Deus abençoe Bora. todas as ovelhas de Teresina. Nunca fiz uma reunião, mas creio que vai chegar o momento. Segunda cidade dessa noite, Curitiba. Tem ovelhas de Curitiba aqui agora assistindo? Com certeza tem.
verei você em Curitiba. Um beijo e uma bênção. Que Deus abençoe, guarde, proteja todas as minhas ovelhas de Curitiba, em nome do Senhor Jesus. Mais uma cidade nessa noite. Rapaz, isso aqui Natal. é pro player. Deus abençoe, um beijo para todas as minhas ovelhas de Natal e uma bênção. Deus abençoe as minhas ovelhas de Natal. Nunca fui na cidade de Natal, mas creio que o Senhor vai me levar para eu encontrar minhas ovelhas. Mais uma cidade, Maceió. Um beijo e uma bênção para todas as minhas ovelhas de Maceió. Ainda não fiz a visita do profeta em Maceió, mas creio que está chegando o momento. E a última cidade da noite que eu vou mandar um beijo, uma bênção é Alagoas. Eu tô jogando Subway Surf, galera. Para as minhas ovelhas de Alagoinhas e uma bênção. Que Deus abençoe todas as minhas ovelhas que moram em Alagoinhas. Deus te abençoe, te guarde e te proteja. A meta de likes é Porque é por ordem, tá? 7 só. É por ordem, mas vai chegar. Você vai ver que a sua cidade vai chegar. Aguarde, vai chegar o momento. Agora eu quero orar. Deus conhece a sua estrutura. Ele sabe até onde você vai suportar. Você suporta. Essa luta não é maior do que a tua força. Não se desespere. Tudo isso vai passar. E o Senhor vai te fortalecer. E quando tudo isso passar, será a maior experiência de testemunho da tua vida. Amém, ovelha querida? Deixa agora eu orar por você. Inclusive, lembrei de uma música que diz assim: Deus conhece tua estrutura. Lembra dessa música? Sabe o que está fazendo. Mesmo que seja difícil, não pare. E Deus está contigo. Essa música é muito forte. Lembrei dela aqui agora. Deus conhece sua estrutura. Ele é contigo, meu querido. Vamos orar. Deixa o seu bispo, o seu profeta, orar por você. Senhor, nosso Deus, e nosso amado e querido Pai, Senhor, nesse momento, eu quero pedir, nesse momento de oração, nesse horário que espiritualmente é muito poderoso, é a hora que o Senhor visita o outro. Quantos, meu Pai, estão agora em casa, alguns até mesmo no trabalho, alguns Bora, galera. acompanhando agora essa oração. E quantos Vocês estão vendo? Comenta aí. nessa noite. E a tua filha tem passado momentos tão difíceis. Teu filho tem passado momentos tão difíceis, Pai. E alguns Quase que eu faço aquela não burla. vai suportar. Que o problema é muito grande. Que não vai Nossa. conseguir superar esse problema. Porém, o Senhor é fiel. O Senhor conhece a nossa estrutura. E eu sei, a tua palavra diz que o Senhor não permite que nós podemos passar uma luta maior do que a nossa força. Tá pra... Por isso, Pai, eu te peço, Vocês estão vendo? fortalece a tua filha. Fortalece Bora. Bora de novo, né? Porque vocês caíram. a cada dia, o Senhor. Eu sei que essa prova vai passar, porque nenhuma prova dura para sempre. E quando essa prova passar, ela vai estar mais forte. Ele estará mais Bora. para buscar esse Comenta aí, João. Não é mais bom do que eu. Tá em último lugar. Quase em último. Postou em 100 mil. eu tenho grande testemunho para contar no final de tudo isso. Em nome do Senhor, Nossa, tá rápido demais. seus olhos, inclina a sua cabeça e olhe assim comigo. Pai nosso, que estás no céu, Pizzinha. seja o teu nome, Bora que eu consigo 52 mil. assim na terra É? como no céu. O pão nosso, Nossa, cada dia nos dá meu 52 não, 51
106.000. Não. Parece de propaganda. Gente, olha isso. Não tô nem aí. Hoje, amanhã e para todo sempre. Você diz amém. Diga glória a Deus. Amém, ovelha querida? Você é mais que vencedora. Você é mais que vencedora. Tudo isso vai passar. Você tem condição. Vamos ter que pegar esse ladrão. Tô brincando. Porque você é uma escolhida. Uma escolhida. Antes de você sair daqui, eu quero que você compartilhe. Ai, bora. Ele vai te mostrar quem são essas 7 pessoas, tá bom? Objetivo 100.000. Eu já te disse, te amo hoje, Realidade 90. Pã. Propagandinha. beijo, abraço e até a meia-noite. Deus te abençoe. Nossa, gente, olha esse jogo. Gente, olha esse jogo, velho. Ah, bora. Pula. Não, não, não. Eu adoro. Louco, gente. Tá rápido demais. Chega. Bora. Ashley. Vai tomar no cu. Vai tomar no cu. Vai tomar no cu. Bora. Objetivo. Correio. Objetivo é passar da nossa. Tá olhando nossa meta. Essa é a nossa meta. Oh, oh. Meu Deus. Cabum, cabum, cabum. Ai, gente, esse jogo é uma merda. Eu sei que é uma merda. Cabum. Cabum, cabum, cabum. Gente, olha esses joguinhos merda. É uma merda. Cabum, cabum, cabum. 100.000 batidas agora.
só bater o recorde. Galera, eu tô quase batendo. Não! Tudo bem que eu agachei. Peguei. Passamos do meu recorde? Passamos! Aí, galera, conseguimos cãibra. Meu Deus. Passamos do nosso recorde. Vai pegar assim. Cabum. Galera do céu, tá super rápido. Ainda bem que não é vocês que estão sofrendo, é eu. Não! Galera. Recordemos. Galera do céu, vou jogar um pouco carta Pokémon. Vou jogar um pouco carta Pokémon com vocês. Bora. Isso. Meu Deus, vídeo longo. Mas bora. Cartas Pokémon. Bora, galera. Tamo indo. Suco de pozinho. Comprar o de 10, sabe por quê? Vem pacotinho brilhante. Bora. Primeira carta não é tão, né? Não, tchau. Opa! Ó, vamos. Não, eu vou. Nossa Senhora. Gente, deixa eu ver um negócio. E o peito tá doendo. Tô brincando. Bora. Não, velho. Dede boy. Bora mais. Aceito. Uma. Nossa, que cara burro, aceitou tudo isso por uma carta. Nossa, burro, aceitou. Ganhei 7.000. Vai de grátis no presente. Gente, agora eu vou desligar meu celular. Já pegar a câmera aqui. Vou cortar um pouquinho. Oi. Impressionante, eu sei. Minha mamãe. Meu papai tá aqui assistindo filme, que né? Minha mamãe aqui com. Vídeo longo.
Galera, esse vídeo vai terminar por aqui. Não esquece meta de likes. Claro que vocês vão esquecer, né? Porque, nossa senhora, meu primeiro vídeo mais longo já vai ter 1 minuto. Nossa senhora. Então esse vídeo vai terminar por aqui, galera. Muito longo. Não esquece da meta de likes. De quantos? 7. Então bora, galera. Tchau, tchau. Falou, até meu outro vídeo. Falou. Tamo junto. Tchau.